Muito bom, pai. Negócio bonito. Então continue tocando assim nos baixos. Vamos embora, continuando. Deixa eu ver. Tá dando aula aqui a George e a mim também. Isso aqui é uma aula pra gente, isso é muito pros ouvidos, ó. Tá vendo que tocar nos baixos é Thank you.
Música.